O governador do estado de Rondônia, Marcos Rocha, fez a entrega na última semana de equipamentos para o Programa de Aquisição de Alimentos, PAA, em Vilhena. PAA é um projeto maravilhoso que você adquire, né, os produtos dos nossos pequenos agricultores. Tem o PAA nacional, do governo federal, tem o PAA estadual. PAA estadual, eu já participei de alguns, e é muito bom você ver a feira do produtor, né, onde o estado adquire. E esse produto é repassado, né, para as famílias. Os equipamentos são destinados para os 7 municípios do Cone Sul: Cabixi, Cerejeiras, Chupinguaia, Corumbiara, Pimenteiras, Vilhena e Colorado do Oeste. Foram entregues 6 balanças eletrônicas, 8 mini câmera frigorífica vertical e 200 caixas tipo monoblocos, que auxiliam na organização e transporte de alimentos de forma segura. A gente vai trabalhando firme, capacitando os nossos produtores, aumentando a produção, permitindo com que os pequenos fiquem grandes e que os grandes fiquem ainda maiores. Vamos fortalecer o nosso estado.